sombra da derrota estava sobre essa escória humana em Sharkbulls. De alguma forma, ele conseguiu se livrar dela. Mas hoje, ela o envolve novamente! Andem só mais 10 passos, imbecis! Depois vamos soltar uma onda de morte e fogo como nunca viram antes! Toda Mordor vai tremer quando esmagarmos vocês! Não acredito que esse é o sujeito encarregado desse forte. Ele é patético. Tudo bem, invadimos um forte! Mas não é o suficiente! Eu quero mais! Vocês querem mais! Todos nós queremos mais! Então, vamos lá! Está tomado, meu senhor. O inimigo não tem as nossas artimanhas. Precisamos tomar uma conta. Fiquem longe da chama! Foram executados perfeitamente. Ninguém suspeitou da minha traição. Devia ter visto a cara deles, chefe. Não estavam acreditando que eu tinha sabotado a fortaleza. Descobrir que não é páreo para nós. Francamente, você não tem a mínima chance contra mim. Ficarei feliz em provar que tem razão. Oh!
Treino, os meus anos de treino, tudo pra nada. Meu forte se foi. Se prestar atenção, poderá ouvir os passos de seus inimigos enquanto eles fogem. Enquanto festejamos nossa vitória, eles tremem de medo, porque sabem que vamos pegá-los. Testemunhe!